Fala galerinha do William Pellegrino Dicas ou WP Dicas, para quem está conhecendo o canal agora. Nesse vídeo aqui eu vou ensinar, rapaz, eu vou ensinar aqui umas técnicas bem difíceis. Você saindo com 4 buchas, jogando de dupla, 7 pedras cada um. E só lembrando que 5 buchas volta. Antes de mais nada, se inscreve aí, deixa seu like quem gostou. Vamos pro vídeo. Aqui sempre contando da menor para maior. Você tem 2 lisos, 2 ais, 2 duque, 1 terno, uma quadra, uma quina e uma cena. A chance de você bater aqui, galera, nesse jogo, deixa eu voltar um pouquinho o banco para trás, desculpa aí o barulho. A chance de você bater o jogo aqui são poucas. Se você estiver jogando com um parceiro bom, são mais ou menos. A chance de você bater é de 25%. Sempre dividindo aí em 100% dividido por 4. Então, você vai sair com a bucha, você tem 2 pedras. Você tem 2 ais, 2 lisos. Eu vou optar por sair por 2 ais. Até porque é uma simulação básica. Eu vou fazer uma simulação aqui de cada um jogando 3 pedras e você vendo qual pedra você vai jogar. Aqui você meteu o primeiro ás, você viu que é ás e terra. Você está vendo que sua bucha está sendo quebrada. Então, seu parceiro, ele sempre vai evitar de jogar na sua pedra, como eu expliquei em alguns vídeos anteriores aí. Terra e quina, você também só tem uma quina, sempre contando o jogo antes de vir para sua mão, tá galera? Aí seu oponente à esquerda, que é o último a bater nessa rodada, rolou a bucha de quina. Então você aqui já vai pensar o que você vai fazer. Você aqui você vai falar, vou jogar o quina e duque, minha bucha de duque também está indo para morte. Esquece isso, não quebre seu jogo agora. Você pode optar, porque você também só tem uma quina. Só que você quebrar o seu ás é o seu último ás. Então a jogada certa a fazer aqui é quina e duque. Como eu falei, o seu jogo aqui tá muito difícil de você bater. Então a jogada certa é você jogar a última pedra que você tem na mão. Porém, você vai mandar a pedra que você vai ficar com uma a mais na mão. E se você jogar o ás, você vai quebrar a pedra que você saiu. E antes de eu fazer a jogada aqui do oponente à direita, se você quebrar o ás, o seu parceiro vai saber que você não tem quina. Só que ele quebrando a quina, na volta, ele vai querer mandar o ás para você, achando que você tem ás ainda na mão. Então, por isso que eu falei, não quebre seu ás, tá? Beleza? Então, seu oponente aqui à direita jogou duque terno. Ih, rapaz, aqui, ó. Tem um terno quase morrendo. Fica difícil, hein? Seu parceiro novamente vai evitar de jogar na sua pedra. Então, o que vai fazer? Vai jogar terno e alguma outra pedra. Sempre lembrando que nessa jogada aqui você tem 4 buchas. Então o seu parceiro também não vai adivinhar, né gente, que você tem uma bucha de terno na mão. Então ele não vai quebrar o seu ás nunca. Aqui o seu oponente vai ter a opção de virar 2 pedras. E aí galera, será que ele vai virar 2 ás? Ah, claro que não. Se você saiu de 2 ás, ele vai querer fazer isso aqui, ó, 2 quadras. Só que ele esqueceu que tem ainda 5 quadras fora, contando com a bucha. E aí eu vou liberar a minha última pedra, que é quadra e cena. Vamos supor que o oponente aqui vai sair com outra pedra, que é a cena ou quadra. Então o oponente à direita, ele tá na vez. O oponente à esquerda tentou me dar um passe, ou seja, como o oponente à direita está na vez, ele não vai fazer o jogo do parceiro dele, mas ele vai tentar ajudar ele me dar um passe na volta. Então, o que ele fez? Botou outra pedra, quebrou a pedra que eu joguei, cena de liso. A vez agora é do meu parceiro. O que o meu parceiro tem que fazer? Ele vai ter que quebrar a quadra, ao menos que ele faça, mesmo que ele não tenha quadra, que ele bote uma pedra aqui que não caia a quadra. Ele vai ter que jogar um terno, por exemplo, um liso e terno, um liso e duque. Eu não sei qual pedra que ele vai ter aqui. Vamos ver aqui a simulação. Aqui, ó, caiu quadra e liso. Quadra de liso, só lembrando que cada um vai jogar 3 pedras. Quadra de liso, a jogada certa a fazer, meu parceiro vai fazer, é quadra de liso. Virar 2 lisos. E agora é a vez do oponente à esquerda. Ele jogou liso de quina. Então a simulação para por aqui. parou por aqui, aqui virou duas quadras e aqui meteu uma pedra que não quebrou a pedra desse aqui. Então a jogada a se fazer aqui é a bucha de liso. Você vai rolar o liso. Só que você tem duas buchas na mão e você rolou uma. Você também poderia optar por essa pedra aqui, liso de ais. Você botando o liso de ais, você vai pedir de cair terra, que é a bucha sua que está indo para a morte. E você rolando a bucha de liso, a chance de cair terra e ela morrer são grandes. Então, eu optei por rolar a bucha de liso, porque se você bota liso e ais, você vai ficar com três buchas na mão. E foi você que saiu o jogo. Só que, como eu falei, o dominó sempre é sorte, mas essa mão que você saiu é muito azar, cara, para você bater o jogo. Então fica difícil, só com um parceiro bom mesmo. Independente da pedra que jogar ali, você vai ter que ter muita sorte para ele não jogar terra. Então até o próximo vídeo aí, galera. Esse vídeo aqui ele ensinou para vocês como sair com 4 buchas aleatória. Lembrando que vocês tinha só uma pedra de duas pontas, que era a quadra e cena. Então você teria que jogar ela de qualquer jeito. Então beleza, galera? Até o próximo vídeo aí com mais dicas de dominó. Eu vou sempre trazendo dicas aí, mais dicas de dominó. Dicas fáceis, algumas difíceis. Muitas dicas que muita gente não usa. Valeu! Até o próximo vídeo. Deixe seu like aí. E as críticas são bem-vindas. Valeu, galera. Tchau! Fui!